live for you. We live for you. Holy, there is no one like you. There is none besides you. Open up my eyes. Show me. Jesus, awesome in this place, oh Jesus, you awesome in this place, oh Jesus, hallelujah. So how are you guys doing? Good. Fantastic. Oh, so thank you for having us here tonight, such a great honor, and I'm here with my wife, April, and Caleb. Where's Caleb? So I don't know how we're going to do this in Portuguese or whatever. Pick one, and she's going to translate. I don't know if I can pick one. We can try. Wunderbar. Father, we're so grateful for your love and your mercy, Lord, and we are grateful for everything that you're doing, and we are grateful for the opportunity, Lord, to be here tonight and just to share your heart with this tribe, with this generation, with these young people that are so on fire for you and passionate for you, God. And I ask you, Holy Spirit, just help me tonight to be faithful, to be obedient, to be sensitive to your Holy Spirit, and to be to just use me, Lord, as a channel to connect and to just to be able to share your heart, God, with these young people tonight, God, and amen. Okay. The name is Tribe Faith, right? Fantastic. Eu queria falar com vocês hoje, vou tentar falar em português, vamos lá. The journey to find our destiny. Português. Okay, you're going to have to help me here. The journey to find your destiny. Say with me. A jornada para achar, para encontrar seu destino. The journey, it's an amazing journey. É uma jornada fenomenal. É um caminho maravilhoso. E hoje à noite, quando eu estava pensando sobre estar com vocês, né? Tem muito tempo que a gente estamos querendo estar aqui, mas não conseguimos. E é uma alegria estar com vocês essa noite, mas eu estava orando esses dias e o que eu ia compartilhar com vocês.
E, to be honest, para ser honesto, estar aqui com vocês já é bom demais, né? Mas tem algo que eu queria compartilhar especificamente com vocês. Tem a ver com a sua jornada ao destino que Deus tem para você. Em Atos capítulo 5, versículo 1 a 8. Será que dá para abaixar só um pouquinho o teclado? Acho que está dando. Acts chapter 5, from 1 to 8 says, but a man named Ananias, dá para colocar o texto aí? Atos capítulo 5. Entre mentes, um certo homem chamado Ananias, com sua esposa Safira, também vendeu uma propriedade, mas ele reteve parte do dinheiro da venda para si, tendo conhecimento disso também sua esposa. Ele levou parte restante e depositou aos pés dos apóstolos. Então indagou-lhe Pedro: Ananias, por que permitisse que Satanás enchesse o teu coração, induzindo-te a mentir ao Espírito Santo, para que ficasse com parte do valor do terreno? Mantendo-o contigo, poderias, porventura, não continuará teu, e vendido não estaria todo o teu dinheiro em teu poder? Como podeste mentir que tais ideias dominassem a tua vontade? Não foi a homens que mentistes, mas a Deus. Versículo 5 diz: ao ouvir essa admoestação, Ananias caiu morto. He dropped dead. Então grande temor tomou conta de todos que souberam do que havia acontecido. E alguns jovens tomaram a iniciativa de cobri-lo e carregaram-no para fora. O que aconteceu aqui foi interessante. Havia um negócio acontecendo na igreja de primitiva, e o pessoal estava ofertando tudo. Eles estavam vendendo as casas e semeando, entregando, e havia uma coisa violenta. E aí esse cara chamado Ananias, ele armou o esquema e falou: vou fingir que eu estou dando muito, mas na verdade eu estou dando menos, né? Só para parecer que era espiritual, né? E aí tudo mais. E aí, na hora que ele entrou e fez isso, Pedro virou para ele e falou: véi, por que você está mentindo para o Espírito Santo? There's no need to do that. Não há necessidade de você fazer isso. Para que você está mentindo? E aí a Bíblia diz que ele caiu morto. Você já pensou? Just think about it. You go to a service, to a church, and then you drop dead. Você já pensou nisso? Ah, fomos para o culto hoje, morreu dois. Puf. Na hora do louvor, dois morreram. Na hora da oferta, três morreram. Misericórdia, né? Morreu. Mas a Bíblia diz assim que alguns jovens, diga, alguns jovens, eles tomaram a iniciativa. Não precisa repetir isso, mas thank you. A Bíblia diz que eles tomaram a iniciativa de pegar aquele homem que estava morto e levaram para fora. Daí a pouco entrou a esposa dele: oh, yeah, por quanto você vendeu? Não, nós vendemos por isso, fizemos isso. Aí ele falou: véi, você está mentindo também, ela morreu na hora. E aí aqueles mesmos jovens que tinham levado o corpo dela para fora, eles pegaram o corpo dela e levaram para fora e enterraram. Olha que interessante isso. Quando eu estava pensando hoje de manhã sobre vocês, isso veio bem forte no meu coração. O senhor falou: Judson, I really want you to share this with those guys. I really want them to know this. And every time in church history, when there is judgment on the earth, there is julgamento na terra, Deus usa os jovens para fazer diferença. Come on. Sempre quando há um julgamento de Deus na Bíblia, você vai perceber que Deus introduziu jovens para fazer a diferença. Come on. This is good news. Por exemplo, se você for para... O que aconteceu aqui? O juízo de Deus veio, um casal morreu, caiu morto, todo mundo falou: opa,
Tipo, você sabe quando tem aquele elefante branco na sala, né? Imagina, o cara morreu, tô fora, nem toco, nem quero saber o que está acontecendo. A Bíblia diz, hey! Mas aí a Bíblia diz que aqueles jovens tomaram a iniciativa, I love this translation, eles tomaram a iniciativa de falar, sabe uma coisa? Está morto, está na hora de remover para fora. Let me tell you this. You have no idea the calling that God has for you. You have no idea the destiny that God has for you. You have no idea the part that you have and what God is doing in this generation. Vocês não têm ideia do que o Senhor está escondendo para vocês, de como Deus quer usar vocês nessa hora, de como Deus quer preparar vocês, de como Deus tem um destino pronto para vocês nessa hora. Vocês não têm ideia dos sonhos de Deus. E na Bíblia você vai perceber que muitas vezes, sempre que houve um juízo, o Senhor foram os jovens e falaram, sabe de uma coisa? A gente vai fazer alguma coisa. Eles tomaram posição. And I feel like we are in the same, in a time like this. I feel like God is raising an army of young people that are passionate for Jesus. I believe that God is raising you with authority, with anointing for this hour. And I'm going to be honest with you, it is your season, it is your time. And my call is just to encourage you and to tell you, go, run with a passion, run with a fire, run to the destiny that God has for you. Run with Jesus. E aqueles jovens tomaram a iniciativa de fazer aquilo que ninguém tinha coragem de fazer. Vocês vão fazer coisas que ninguém tem coragem de fazer. Vocês vão tirar aquilo que está morto muitas vezes no nosso meio. Sabe, em muitos lugares tem aquela adoração morta. Sabe, são jovens que têm coragem de falar, sabe uma coisa? This is dead, let's worship Jesus. Vamos quebrar os protocolos, vamos ser radical, vamos ser apaixonado por Jesus, vamos ter coragem de romper, vamos ter coragem de subir mais alto, vamos ter coragem de rasgar e romper com os paradigmas, e avançar naquilo que o Senhor tem. Então, só para começar isso, eu quero dizer para vocês que eu estou, deixa eu aqui amarrar meu sapato. Eu estou com muita expectativa para vocês. Eu estou com empolgação. Aquilo que Deus tem para vocês. Aquilo que o Senhor tem reservado para vocês. Vocês não têm ideia dos sonhos que Deus tem para vocês. E esses jovens tomaram iniciativa. Primeira coisa. You need to know that God is waiting for you to take a iniciativa. O Senhor está esperando para você, para que você tome uma iniciativa e faça aquilo que seu coração está queimando nele para fazer, e Deus vai te usar de uma forma tremenda. Quantos estão me entendendo? Does that make sense to you? Come on. Hey, a Bíblia diz que veio temor sobre toda a igreja. Se você quiser depois pensar sobre isso, né, os homens que, jovens que Deus usou na Bíblia, na hora de juízo, havia um juízo sobre a terra violento, Deus levantou um menino chamado Samuel. Havia um juízo na terra tremendo, o Senhor ia trazer Babilônia, ia destruir tudo. Deus pega o menino ainda no ventre da mãe dele, e Deus fala, eu vou andar com você desde o ventre, eu vou começar a tocar você, o nome dele era Jeremias. Quando ele tinha mais ou menos 15, 16, 17 anos de idade, Deus aparece para ele e fala, véi, eu te conheço antes de você sair do ventre da sua mãe, e eu tenho um chamado para você tocar as nações, eu tenho um chamado para você sacudir o mundo, eu tenho um chamado para você fazer coisas maiores do que você pensa. Come on. Daniel, quando, alguém consegue água para mim? Daniel, quando a Bíblia diz que Babilônia veio e saqueou a nação inteira de Israel, Daniel era um menino de 17 anos, e ele foi levado como escravo, ele mudou a nação inteira, ele mudou um império,
da Babilônia. Let me just tell you this. This is what is ahead of you. Listen to me. I'm not joking. I mean it. This is what is ahead of you. You are about to change nations. Come on. You are about to shake this nation with the glory of God. You are in a season that God is going to pour upon you anointing and oil for you to change this generation. Come on. Come on. Obrigado. Hey. Existia um cara em Números 25, o nome dele era Eliezer. Havia um juízo sobre a nação, uma praga veio sobre a nação e muita gente começou a morrer, milhares de pessoas morrendo. Ele viu o pecado entrando, ele tomou a iniciativa de pegar uma lança e traspassar a situação de pecado. Deus falou: I love this guy. Eu amo esse menino. Eu amo ele. Porque ele queima com o mesmo zelo que eu queimo. Ele carrega o mesmo zelo que eu carrego. Ele carrega o mesmo fogo que eu carrego. Sabe, eu creio que o Senhor está procurando jovens que carregam o mesmo fogo que ele carrega pelas nações, o mesmo zelo que ele tem pelos perdidos, o mesmo zelo, o mesmo fogo que o Senhor tem pelas nações. E o que eu quero dizer para vocês é que Deus está fazendo algo com vocês, e Ele está preparando vocês para uma jornada, e Ele já colocou vocês nessa jornada, e Ele vai revelar dia a dia aquilo que Ele tem para vocês, e Ele quer colocar, Ele quer batizar você com um fogo tão tremendo pela presença dEle, tão maravilhoso pela presença dEle, e você, hey, kalamashuri adrabashuri adrabashai, hey, kandrabashuri adrabashai, hey, hey, kan. Então, don't hold back, be bold, you have a calling, you have a destiny in God, come on, quantos entendem isso, amém, ya ou não? Ei, abre a sua Bíblia, ou seu iPad, ou seu laptop, ou whatever, em Isaías 4, versículo 1. Esse é um texto complicado, porém interessante, que eu quero ler com vocês. Quantos de vocês querem encontrar o destino que Deus tem para você? Amém. The journey towards your destiny starts with encountering your identity. A jornada começa quando você descobre quem você é em Deus. Isaías 4:1 diz assim: naquele dia, sete mulheres agarrarão um homem e lhe rogarão: eis que comeremos do nosso próprio pão e nos vestiremos das nossas custas, apenas tomai-nos por tuas esposas, para que sejamos chamadas pelo teu nome. Livra-nos da nossa humilhação de ficarmos solteiras. Olha que texto estranho. Quando eu era pequeno, eu pensava assim: uau, os últimos dias não vai ter homem, vai ser difícil, as mulheres vão estar procurando um homem, porque não vai ter homem, então elas vão querer sete mulheres. Falei, aleluia, né? Vai ser maravilhoso, os homens, os rapazes vão poder escolher sete mulheres, sete esposas, todo mundo fazendo fila, e, né, pensando, cara é saradão, bonitão, mas esse texto, na verdade, não está falando bem isso. O que esse texto está dizendo é mais ou menos assim: sete mulheres, elas vão chegar para um homem e dizer: a gente vai, você não precisa nos dar cartão de crédito, você não precisa fazer compra para a gente, você não precisa fazer nada, a única coisa que você precisa é me dar um nome. Aleluia. Quantos estão me entendendo? These seven women are not looking for sex or money or rock and roll, but for a name. Name in the Bible means identity. Vocês entendem isso aqui? Name in the Bible means who you are. Let me tell you what the greatest need for this hour is: people that know who they are.
The greatest need of the last days are people that know who they are. People that has a name. Come on. How many of you understand this? Come on. The devil works 24/7 to mess up with your head and make you miserable and not understanding who you are in God. Let me be honest with you. The greatest war that is taking place right now in this nation, right now in your mind, is to mess up your identity in God. So in order for you to pursue the destiny that God has for you, you have to take a position and say, God, I want to know who I am. I want to know my name. Give me a, come on, Jesus. Give me a name. Come on, Jesus. Come on, Jesus. Come on, Jesus. This is the greatest war. This is the greatest struggle for this generation of people that know who they are. The enemy doesn't want you to know your identity. When you know who you are, you know what you can do. You get this? When you know who you are not afraid anymore. Let me be honest with you. I thought this morning, Lord, I don't want to talk anymore about identity. I feel like the Holy Spirit is pushing me to talk about this again. And I know that you guys probably seen this movie, or it's an old movie, and I mentioned this many years ago. It's called Ice Age. Have you guys seen? Maybe many years ago when you were young. You don't watch those kinds of cartoons anymore. Do you guys remember that movie? Do you? Yeah? Era do Gelo. There you go. So, do you remember, I think it was the second one, there was a mammoth that, mammute que pensava que era possum. Você lembra disso? Mammute pensava que era gambá. Vocês lembram disso? Por favor, você não me decepciona aqui não. I'm connecting with you. Come on. Aí o outro mamute pensou, I'm the last one. O cara pensou, não era até aquele do Everybody Loves Raymond, que era o cara que fazia a voz. Ele falou, eu acho que eu sou o último mamute. Acabou. Daí a pouco ele encontrou uma outra mamute. Aí ele falou, yes, Lord, hallelujah. Mais ou menos assim. E aí ela falou, não, eu não sou mamute, eu sou um possum. Eu sou, como que é? Possum? Possum, você sabe o que é possum, né? Gambá, né? Tipo um gambá. Não é bem gambá, é um possum, né? E o negócio com possum é que quando ele tem medo, ele finge que está morto. Vocês já viram isso? Você sabe qual que é esse bichinho? Qual que é o nome dele em português mesmo? É tipo um gambazinho, né? Como que chama possum? Possum em português. Hã? É um gambazinho brasileiro. Vamos lá. E aí, o que que acontece? Esse gambá, esse mamute, que é um elefante muito grande, falava, não, eu sou um gambá. Aí o mamute virou para ela, don't you see, you are a mammoth like me, look at me, you look like me. Ele trouxe ela perto da água e falou, tá vendo, do you see? Ela falou, sim, yes, I see it, I'm a possum. No, he got desperate, you know, he said, no, don't you see who you are a mammoth. I said, yes, and I'm a possum. And so, there was a time. Então chegou uma hora que ela finalmente ela descobriu, ela lembrou que quando ela era pequena, ela foi roubada da mãe dela e jogada em outro lugar. E quem criou ela foram gambás. E aí ela cresceu achando que ela gambá, tinha medo de tudo, dormia pendurado numa árvore. Depois você vai assistir de novo esse desenho. Você lembra, sei que você lembra, você assistiu umas 10 vezes. Dormia pendurado, até que ela lembrou, ela não precisava ter medo mais, não precisava se esconder mais, não precisava correr mais, ela se lembrou. You know, identity is more like this. The Lord is telling you, come with me, let me show you who you are. Let me show you that you belong to me and you look like me. And you say, yes, I don't look like you. I'm a possum. The Lord said, don't you see?
I died on a cross for you, and you are mine. Now you're a new creation. You don't have to be afraid anymore. You don't have to hide anymore. You don't have to feel pity about yourself anymore. You are mine. I love you, and you are my daughter. You are my son, and I have a destiny for you. I have a calling for you. But then you say, yes, I am a gamba. You're so impossible. So, this is a, this, vocês estão pegando? Estão me entendendo? Então, essa é uma guerra que nós enfrentamos todos os dias. É uma guerra dos últimos dias. E essas mulheres de Isaías, capítulo 4, elas dizem, you know what? The only thing we want, it's a name. We want to know, we want a name. We want identity. Nome no hebraico significa a ideia de definitivo, de posição, de memorial, de individualidade, de honra, de autoridade. E ela disse assim, sabe uma coisa? Eu não quero dinheiro, não quero nada, eu quero identidade, eu quero saber quem eu sou. E eu posso dizer para vocês que estão no high school, or college, or whatever, you know that a lot of your friends, they struggle with identity. Isn't that right? The reason why the way how they dress, the way who they date, the way how they do things, the way why they drink so much, how they want to just, they just want to fit. They want to find a way that I'm somebody. I want to be with somebody. I want to know that I have an identity. E eu quero dizer para vocês que o Senhor está restaurando isso. Ele quer dar identidade para você. E por muitos anos eu estudei esse texto, até alguns dias atrás o Senhor falou, Judson, a chave para a identidade está aqui. Eu falei, como, Senhor? Versículo 2. Diz assim, vem o dia em que o renovo de Yahvé, o Senhor, será belo e glorioso. Aí o Senhor, o renovo, quem sabe o que, é que o renovo significa na Bíblia? Quanto sabe? Come on. O renovo significa na Bíblia. O que, é que significa? Quando a Bíblia fala, virá o, the branch, o renovo. Uma página nova. Yeah. But it's like a name, renovo. Who is the renovo? Who is the branch? Fantastic, great. That's it, Jesus. Hallelujah. Yes. Yes. There you go. Yeah. He's a generation say, I don't know who I am. I need a name. I need an identity. And then the prophet said, don't worry, the branch, the renovo, the renewal, he's coming. He's coming. O renovo is coming. O renovo is coming. He is the one that's, the branch is coming. He's the one that's going to give you identity. Quantos estão entendendo isso? Sua identidade não é definida pelos seus amigos, mas é definida em Jesus. Quem você é não é definido pelo que as pessoas dizem ou pelo que a mídia diz, mas é Jesus que define a sua identidade e quem você é. Isso faz sentido para vocês? Come on. Aleluia. O que eu estou falando com vocês é muito importante, porque isso vai crescer muito nos próximos anos. Uma geração que não sabe quem é, uma geração que não entende o seu chamado, que não entende a sua identidade, que é confusa, que é deprimida, porque não sabe quem é, que é angustiada, running circles, porque não sabe para onde vai ou o que está fazendo. Mas o Senhor está gerando identidade. E ele disse assim, olha, aqui estão sete mulheres falando. Sabe uma coisa?
Eu não quero dinheiro, não quero nada, só quero um nome, só quero saber quem eu sou. Eu só quero pertencer a algo, eu quero ter uma identidade. Aí ele diz, se preocupa não, o renovo vem. Mas em João capítulo 1 diz assim, no princípio era o verbo e o verbo era Deus e o verbo estava com Deus e o quê? E o verbo se fez carne. Quem que é o verbo? Deus, isso. Quem mais? Jesus. No princípio era o verbo era Deus e o verbo estava com Deus e o verbo se fez carne e o verbo habitou entre nós e vimos a sua glória como a glória de Deus Pai. E aí o versículo mais adiante diz assim, veio para os que eram seus, mas os seus não o receberam, mas a todos quantos receberam, deu-lhes o poder de serem feitos o quê? Come on. Filhos de Deus. Sacode alguém que está do seu lado. Oh, come on, please, wake up, do something. Sacode alguém que está do seu lado aí. Come on. The branch. A primeira coisa que o renovo faz quando ele se torna carne. Ele vem para os seus e aqueles que o recebem, ele fala, deixa eu te dizer uma coisa. Antes de te dar um milagre, antes de te dar uma casa, antes de abrir o mar, antes de abrir o rio, antes de multiplicar os pães, a primeira coisa que fala sobre Jesus encarnado é que ele quebra a falta de identidade. Ele quebra... Ha! Desculpa, mas eu estou ficando empolgado. Ele quebra a falta de identidade, velho. Você não é mais um nobody, você é um filho. Você não é mais um nobody, você é uma filha. Você pertence, ele diz, sabe de uma coisa? You are my son. You are my daughter. You belong to me. You know what that means? That's huge. And you say, I don't get it, Jude. So let me tell you, give me a little more time. Nome na Bíblia é mais ou menos assim. Quem é esse cara? Esse é fulano de tal, filho de fulano de tal, filho de fulano de tal, filho de fulano de tal. Você só é alguém porque você é filho de fulano de tal, filho de fulano de tal. You know what Jesus did? Ele disse... Qual que é o seu nome? Ashley. Ashley. You know who she is? Who she is? Ashley. Who is she? No. This is Ashley. She's the daughter of the living God. She was born with a destiny. She was born for this hour. She was born to break, to run with authority. This is not just Ashley. Come on. Do you guys get it? Veio para o que é os seus, mas os que o receberam, ele falou, sabe uma coisa, eu estou te dando um nome. Você não está entre aquelas sete desesperadas, aqueles sete desesperados por nome. Eu estou te dando um nome. Toda vez que o diabo falar, quem é aquele cara que está fazendo bagunça lá na Flórida? Ah, é o fulano de tal, filho do Deus vivo. O que quebra a orfandade é o poder da adoção pela encarnação do Verbo de Deus. O que quebra o medo de quem eu sou é quando você descobre, eu sou filho. Eu sou filha. Jesus já entra de sola. Ah, não, veio para os que é os seus, e aí os que não é, os que e o receberam, ele levou para tomar sorvete. Não tem tempo para tomar sorvete. Eu já entro de sola, eu já falo, você é meu filho. A palavra poder é deu-lhes. Deixa eu ter uma tradução interessante aqui. Quanto tempo a gente tem? Vocês já estão cansados já? Are you guys okay? Não, misericórdia.
faz comigo não, não faz. Let's go. My face ID is kind of crazy tonight. João 1 diz assim, ó, vamos lá, para vocês entenderem o que eu estou tentando falar. Mas todos quanto receberam, deu-lhes o direito. Come on, eu amo essa tradução. Deu-lhes o direito de se tornarem filhos de Deus. Sabe o que que é? Eu me lembro quando eu era, quando o nosso filho mais velho, né, biológico, nasceu, o Nehemiah. E aí nós viajamos para onde? Para Rio de Janeiro, para o consulado, para fazer a certidão de nascimento dele, né? Chama Birth Abroad, ou seja, ele é americano, porém ele nasceu fora. Mas aquele documento dava para ele o direito, do mesmo direito que um cidadão que nasceu aqui tem, mesmo que ele nasceu fora do país. E quando Jesus veio, ele fez exatamente isso. Ele fala, sabe de uma coisa? Eu estou te dando o direito que você nasceu fora daqui, mas eu estou te incluindo nisso aqui. Eu estou te incluindo como meu filho. Eu estou te incluindo como a minha filha. Você é meu filho. Eu estou te dando. A palavra no original é exousia, é autoridade, é poder, é direito de ser feito filho de Deus. You guys, do you know what that is? Now, come on. Do you have an idea what that is? I'm a son of God. Do you know that? Do you know who my father is? Come on. Do you know who you're talking to? My father is the creator of the universe. My father. That changes everything here. Isso devia mudar absolutamente tudo dentro da gente. A maneira como a gente adora, a maneira como a gente vive, a maneira como a gente anda. You need to know who you must know who you are. Do not let the devil define you. Do not let culture define you. Do not let people put a stamp on you. But you need to know who you are in God. There is a destiny for you. There is a calling for you. There is a purpose for you. And you must realize that you are a son and a daughter of God. And you do not have to be afraid. Hey, you do not have to hide. But you can walk with him. You can have intimacy with him. You can just be with him. Hey, Jesus. Hey, Jesus. Jesus. Secret for identity is knowing that you are a son of God. Que você é filho de Deus. Sabe o que a Bíblia fala sobre Jesus e o Pai? Jesus vira para o Pai e fala, Pai, eu li no livro sobre mim e aqui estou para fazer a sua vontade. O filho descobre o seu destino. E ele se aproxima do Pai e fala, Pai, I found out who I am, and I found out that you have a destiny for me.
Once you understand that you are a son and daughter of God, then your relationship with God changes. Let me tell you, the way how you pray changes. The way how you talk to God is different. Come on. My father passed away when I was 6 or 7 years old. He was a great man of God. And, but you know, let me tell you, I grew up thinking that God was like some person that was waiting for me to make a mistake, to jump and say, ha ha, I got you, Judson, sinner. You know, I had that idea that God was kind of like a mean person, just like, you know, I loved him. I said, I have to obey. If I don't obey, I go to hell. But I didn't have that relationship with the Father to kiss him, to hug him, to approach him with intimacy. So I was kind of afraid. My Christian life then was kind of like a religion growing. And, you know, I prayed. I went to church. Hey, Jesus. But I remember one time that someone took me to, and I grew up in a very traditional church. You could not say crazy things like me. Say, oh, hallelujah. If you say hallelujah, they would kick you out. Or if you say amen, you know. But then someone took me to a place I don't know if you guys know that in Brazil, many years ago, they used to go to pray in the mountains. You know what that is? Orar no monte, repre-pre. You know what that is? You guys know repre-pre? There you go. And then someone took me to this place, and an old lady, I think I was like 12 years old or so, or 13. And this lady she laid hand on my head. And I felt like fire coming. All over I was jumping like crazy and screaming and worshiping and saying hallelujah. And I was shaking. I felt the power of God for the first time, and I never forgot that experience. I felt his presence like never. And I felt his love. Like never. And I remember when I had like 17 or 18 years old, and I was baptized with the Holy Spirit. And then I began to pray in tongues and shake, and that was crazy. And I was very shy. I'm very, very shy, and I'm afraid of speaking in front of people. I'll be honest, I was scared of speaking. But that day, when the presence of God came, I began to prophesy to people. I went back to my house, and I laid in my bed, and the whole night I felt like waves of the glory of God coming on me. And I felt the love of God like never. The way how he looked at me was so amazing. The way how I felt his love was like if there was a different kind of God that I was used to, like a far God that, you know, is waiting for me to make a mistake so he can send me to hell. You know how, you don't know how it is. But, you know, that was my mindset. But then I see a loving God that reveals himself to me as a daddy, as an Abba, a father. You know, that changed everything in my life. Whew. Hey. Do you remember when Jesus was going to be baptized?
The Bible says that the Holy Spirit came and like a dove and came, and then a voice. You remember that? There was a voice coming from heaven. What the voice said? Do you remember what the voice said? My beloved son, on which I'm pleased. Oh, this is amazing. Have you had that experience of God saying, you are my daughter and I'm loving you. And I love you, you're my son, and I love you. And the enemy, he's trying to tell you, no, you are nothing, you're garbage, you're this, look at you, nothing's going to happen. Then you go to school, then you go to your job, and then everything is like telling you that you are a possum, but there is heaven speaking to you. There is God speaking to you. He's saying, you are mine. You are my son, you are my daughter, and I have a plan for you, and I have a journey for you, and I have a destiny for you. And I feel like the Holy Spirit tonight is saying, they need to know, Jude, they must know that they are mine. And I want to raise them in this hour as an army that knows that I am daddy. When you relate with God as your Lord, that's good, but when you relate with God as your daddy, it's different. When you pray to your Lord, you say, Lord, would you please, you think you can, who knows, give me a raise because I'm working hard. When you have a relationship with God as your boss, the way how you talk to God is different. But when you have him as your dad, you jump on his lap when you see him and you kiss his cheek and you tell him, Daddy, I love you. And he tells, you are my son and you are my daughter. And I had that experience in my life. The reason why my wife and I remember when before we got married, we talked, we said, you know, we don't want to be rich. We don't want to be famous. We just want to be with God. But the only thing I need is his presence. The only thing I want is to be with him. Let me tell you, when you realize this, when you realize who you are and what you have in Jesus, your identity, you don't care what people think about you. You don't care what people say about you. You don't care because you know that you are a son of God and a daughter of God. And you know that you are in his heart. And he's going to take care of everything for you. Everything is, you know, do not be anxious for anything. Everything is going to be all right. So this is the first, and we're not going to go further than this, but this is the first step in your journey. You need to know who you are in Jesus. You must know that you belong to him. Oh. Woo! Come on, Jesus. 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 Jesus. What do you want to do, Daddy? Apenas levanta as suas mãos e começa a dizer para ele, papai, eu te amo. Just tell him, daddy, I love you. Just tell him, daddy, I love you.
Just tell him, Daddy, I love you so much. He's not waiting for you to make a mistake to so he can tell you, oh, I got you. He's there to tell you, don't worry, I'm here with you. I'm going to help you. Ele não está lá te esperando você pisar na bola para dizer, aqui, que coisa de vergonha que você fez. Ele está lá para te dizer, problema não, levanta. Você parece comigo. Você não vai desistir. Você é minha, você é meu. I'm not going to let you down. I'm not going to leave you behind. Você é uma nova criatura. Aleluia. Vocês entendem isso? This is enough for you to be bold and go outside and do what God is calling you to do. Aleluia. Aleluia. A última coisa que eu quero dizer para vocês, você é filho? E a última coisa é uma frase que eu ouvi alguém dizer alguns dias atrás que me intrigou profundamente. Ele disse assim, thinking is the last frontier to be conquered. Pensar é a última fronteira a ser conquistada. Guarda a sua identidade e guarda a sua mente. Nos próximos anos, o inimigo vai triplicar o investimento contra a maneira de pensar cristã. Isso aqui é um estudo para outro dia. Vocês estão sendo bombardeados com ideias, com pensamentos, para dizer, você tem que pensar assim, se você pensa diferente, você está errado. O inferno quer moldar a sua maneira de pensar. But let me tell you, there is no way to do. Você é filho de Deus, e como filho de Deus, você tem a mente de Cristo. Isso significa que você pensa como Jesus. Vocês entendem isso? He wants to mess with your mind, with your thinking. He wants to mess with the way how you value things. Ele quer mudar os seus valores. Ele começa aqui, lançando, trabalhando na sua forma de pensar. Oh, uma coisa muito violenta isso aqui é muito louco. Espero que vocês entendam. A Bíblia diz assim que no princípio era, alguém falou isso e é algo que eu tenho ensinado e pensado. Vou usar a maneira como ele falou. Antes mesmo da palavra aparecer, o que que tinha antes? Antes de você falar, o que que tem? Pensar. Antes de Deus criar a terra, o que que ele fez? Pensou. Antes de Deus criar você, ele o que? Pensou. E ele disse, por que o inimigo quer tanto destruir a sua mente e a sua maneira de pensar? Nesses próximos anos, a nossa guerra é a identidade com a nossa mente. Não deixa o inimigo roubar a sua maneira de pensar. Não deixa o inimigo lançar pensamentos. As coisas ruins começam com um pensamento. Ele lança um pensamento. Ele fala, coisa feia que você está. Olha, capeta é safado, né? Ele lança um pensamento na sua cabeça e fala, não, que coisa feia que você está pensando. Mas já que você está pensando, por que você não faz? Ninguém está vendo mesmo. Vocês entendem isso? Quando você... Oh, meu pai, vamos lá, vamos terminar aqui. Vocês estão me entendendo? Eu estou sendo muito confuso, não? Deixa eu... Oh, meu pai. Tudo começa com a sua identidade. Quando você sabe quem você é. E aí o inferno também sabe quem você é. Ela é filha. Ele é filho. Ele é do Senhor. O inimigo quer trabalhar na sua forma de pensar, a maneira como você pensa, para destruir
a maneira como você pensa. Está quebrando toda a rejeição, todo o medo, toda mentira que o inferno trabalha, meu Deus, para investir nesses profetas que o Senhor tem levantado nesse lugar, Senhor. Meu Deus, eu quebro agora em nome de Jesus tudo aquilo que se levanta contra a revelação do Senhor, contra a palavra do Senhor, contra a unção que o Senhor tem, Pai, na vida desses jovens, na vida desses irmãos, na vida desses meninos, Pai. Eles vão tocar as nações da terra, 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 Senhor. Ei, Kalamanashen Roma Kamrabashuriand Rabashai, Kuriand Rabashai, Kuriand Rabashai. Um desespero vai cobrir a terra, Senhor. Onde as pessoas não sabem quem elas são, onde as pessoas não entendem quem elas são, mas a igreja, os seus filhos sabem, não, eu sei quem eu sou. Eu sou filho, eu sou filha do Deus Altíssimo. E por eu ser filho do Deus Altíssimo e filha do Deus Altíssimo, eu sei que eu tenho um destino. E eu sei para onde eu estou indo. E eu sei que nem a morte vai me segurar. Sabe o que Jesus sabia? Ele sabia que o túmulo não ia segurar ele. Sabe o que você sabe quando você é filho? Que nada vai te segurar. Nothing is gonna hold you back. Nothing is gonna hold you back. Let me tell you, I need you in this hour, says the Lord. I need you to know who you are, because I have a plan for you. Jeremias 29 diz, só eu sei os planos que eu tenho para você. Só eu sei os planos que eu tenho para você. Os planos de te abençoar, de te prosperar, de te fazer correr. Hey. Hey. Hoje, quando eu olho para trás, o Senhor pegou aquele menino de 12 anos. A gente não sabe o número de nações que o Senhor já nos levou, de quantas pessoas nós já ministramos e quantas pessoas nós ainda queremos ministrar. We have no, eu não tenho ideia. Eu não tinha ideia do que Deus ia fazer com a minha vida.
Vocês também não têm ideia do que Deus quer fazer com você. Quando eu orava e pensava sobre vocês, tem tanta coisa no meu coração profético para falar. Mas eu senti como se o Espírito dissesse para mim: fala para eles que eu tenho uma jornada na frente deles. E essa jornada começa com o primeiro passo. Vocês não foram rejeitados, mas vocês são amados. Vocês não são... já aconteceu isso comigo. Não importa o que aconteceu com você. O que te importa é que o papai está aqui essa noite. Ele está dizendo: você é minha, você é meu. Sabe, pastores dessa igreja, pastor Fabrício, pastores, pastor Valéria, queridos pastores, deixa eu dizer para vocês, eu sinto uma unção de Deus, de destino nesse lugar. Eu sinto que vocês estão num crossroad, no meio do caminho, você lutando, dizendo, tem tanta coisa bombardeando, e alguns de vocês são jovens e já estão lidando com tantas coisas complexas da vida. E o Espírito Santo está dizendo: hey, hey, diga para as minhas filhas, diga para os meus filhos, eles são meus. Este é meu filho amado em quem eu tenho prazer. Essa é minha filha amada em quem eu tenho prazer. Você é meu filho, você é minha filha. Sabe, quando... Eu posso dizer mais uma coisa aqui, o horário? Tá, mais 3 minutos eu acabo aqui, vamos lá. Deixa eu te dizer uma coisa. Quando eu entendi isso, isso aqui é uma loucura minha. Quando eu entendi isso, mudou tudo dentro de mim. A maneira como eu luto com o pecado, a maneira como eu luto com as coisas, mudou absolutamente tudo. Sabe o que eu descobri há uns dias atrás? Talvez seja uma heresia nova. Pedro diz assim: sede santo como é santo o vosso Pai que está nos céus. Quem já leu esse texto? 1, 2, 3, glória a Deus. Sede santo como é santo. Por muitos anos eu já preguei sobre esse texto, por muitos anos eu já li esse texto, mas de repente esse texto pulou para mim. O Senhor falou: Judson, sabe por que eu quero que você seja santo? Eu, sim, Senhor, porque senão santo eu não vou para o céu, eu vou pecar. Você não está entendendo, filho, mais do que isso. Eu quero que você seja santo para restaurar aquilo que foi roubado de você, que é parecer com o papai. Santidade não é um jugo, mas é um processo de restauração à sua identidade original. Come on. Vocês entendem isso? O chamado à santidade é o trajeto de restauração, é quem você é. Lá no Jardim do Éden foi quebrado isso, mas em Jesus ele fala: seja santo, que você é igual a mim. Você não é um gambá, você é igual a mim. E eu sou santo. Então seja santo como é santo o vosso Pai que está nos céus. A revelação da paternidade. Você é filho, então você se parece com o Pai. A santidade é típico dele. Então você tipicamente ama ser santo. Tipicamente ama andar em pureza e em santidade, porque ele é puro, ele é santo. Isso faz sentido para vocês? Por isso que a gente luta contra o pecado, porque a gente sabe quem nós somos. Nós sabemos quem nós somos. The reason why we fight sin is because we know who we are. Come on. I want to pray for you guys. Is that okay, Pastor Fabrício? Amanhã Fabrício, Pastor Fabrício vai consertar. Sabe aquele pastor que veio aí, doido? Ele é doido. Heróis é uma menina, mais ou menos 16 anos, que foi para o Brasil há 30 anos atrás, a minha esposa aí. Com 16 anos ela largou tudo. Ela foi cuidar de crianças no Brasil. E há
Ela adotou eu também, né? Ela falou assim. Mas ela decidiu ir contra a contramão do sistema. Todos os amigos dela faziam uma coisa, ou valorizavam uma coisa, mas ela entendeu quem ela era. Ela entendeu o destino dela em Deus. Ela entendeu o propósito dela em Deus. E eu quero dizer para vocês a mesma coisa. Hoje é o dia que você precisa, sabe uma coisa, Senhor? Eu sei quem eu sou filho. A identidade é gerada pelo Pai. O Pai diz: essas mentiras que Satanás lançou, cai por terra agora em nome de Jesus. Todo medo que o diabo colocou é baseado em mentiras. Você é amado. Você é amado. Você é celebrado. And I know, eu sei como é difícil viver nesses dias. Mas eu quero dizer uma coisa, é um dos dias mais maravilhosos para se viver os dias de hoje. Deus tem um plano para vocês fenomenal. Na hora que o Espírito Santo te toca, let me tell you, there is nothing that compares with the touch that comes from Jesus. Nada se compara com a presença do Espírito Santo. Nada se compara em acordar e andar com Ele. Nada se compara com o abraço de Jesus. Nada se compara a estar no colo do papai e sentir amado. E sentir amado. Nothing compares with the presence of Jesus. Eu queria orar para vocês, porque alguém orou para mim muitos anos atrás. Eu fui cheio do Espírito Santo. E eu decidi que eu ia viver a minha vida para Jesus. Às vezes, quando a gente estava na África, vendo aquelas criancinhas dançando, adorando Jesus. Ou às vezes no meio da mata, ou às vezes na Europa, não sei aonde. Eu pensava assim, oh, que privilégio é poder estar onde o Senhor está. Que privilégio é poder abraçar essas crianças. Que privilégio é poder ser o seu braço para tocar esses. Sabe, eu nunca quis ser igual. Eu não queria ser igual a todo mundo. Eu queria ser aquilo que Deus me chamou para ser. E aquilo que Deus me chamou para ser é bom demais. Eu queria pedir a Jesus que ele enchesse vocês com o Espírito Santo. Sabe, há muitos profetas falando sobre um avivamento em Flórida. And I'm waiting. E alguns falam, Júlio, vamos chamar pregadores famosos, mas o Espírito Santo também dizendo que o avivamento está com vocês. O Espírito Santo também dizendo que é os jovens que vão entrar agora quando morte ou religiosidade foi estabelecida. É eles que vão ter coragem de tirar o lixo para você sair para fora. São vocês. Maybe I'm wrong. Mas eu creio em vocês. Eu creio no chamado que Deus tem para vocês. Eu creio na unção que está disponível para vocês. Eu creio que você, you're not gonna be afraid. Ei, calamana, chega, rama, cabra, baixa. Ei, lamana, chega, rama, coxa, baixa. Chega, rama, chega, rama, baixa. I don't know how we can do this. Se você quer receber oração, minha pessoa. Estenda suas mãos. Vai colocar as mãos em vocês. Vou pedir o Espírito Santo para fazer isso. Estenda as mãos aí também, April. Eu e April, nós queremos abençoar a vida de vocês.
Sabe, vocês são um presente de Deus para nós. Vocês não têm ideia. Vocês não têm ideia de como nós amamos vocês. And how we have such a great expectation for you. Certo na hora certa. Você não deu errado, você é filha, você é filho. Espírito Santo, eu quero pedir agora, Senhor. Assim como o Senhor lembra quando eu tinha 12, 13 anos, que colocaram a mão na minha cabeça. O Senhor se lembra assim, quando ali naquela sala, Senhor, na casa da Suzana, o teu Espírito veio sobre mim. And I was never the same. I was never the same, Lord. Eu nunca fui o mesmo. Senhor Jesus, agora eu quero pedir que o Senhor venha nesse lugar essa noite. Deus, que o Senhor comece a arrancar toda mentira que Satanás tem enfiado goela abaixo desses jovens, Pai. Toda mentira de que eles não they are not good enough, they are not tall enough, they are not skinny enough, eles não são bonitos o suficiente, eles não são inteligentes o suficiente, que eles não vão dar certo o suficiente. Todas essas mentiras que Satanás tem edificado, I say no, in the name of Jesus, come on Jesus. Toda mentira das trevas, I break rejection now in the name of Jesus. And I speak authority, I speak sonship. Deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. Senhor, eu peço que agora o Senhor comece a derramar sobre eles da tua isso. Começa a tocar, Senhor. Começa a tocar neles agora com a tua presença. Isso. Começa a tocar, Senhor. Toca nesses meninos com o céu. Toca, Jesus. Eles vão pregar nessa nação. Eles vão pregar na Europa, eles vão pregar, meu Pai, na Flórida, eles vão derramar, Deus, a unção de onde eles passarem, Senhor. Porque eles estão ouvindo do céu a identidade deles. A identidade de Jesus não foi afirmada pela terra, foi afirmada vindo do céu. A sua identidade vem dos céus. Ele diz, você é filha, você é filha, você é filho, você é meu. Abençoo vocês em nome de Jesus, Pai. Eu libero sobre esses jovens. Isso.